Marco, em andamento, cumprimento de mandados de busca e apreensão e prisões. O Tony Black está ao vivo e tem informações pra gente agora aqui, ó, na tela do BG Amanhã. Vem pra cá, Black. Corta pro Black, gente. Cadê o Black? O Black tá na rua. O Black tá na rua, lá na sede do Draco. Ô, Black, quais os detalhes? Mais prisões? É com você. Com certeza, Tracy, com certeza mais prisões. O delegado Charles acaba de chegar aqui com mais três homens que foram presos. E ele está falando para a imprensa. Tranquilidade para a sociedade piauiense, se foi um foco, uma célula inicial, ainda um princípio. E como o Draco ele foi instituído para combater essas facções criminosas, nós já nos antecipamos para desarticulá-la de vez, entendeu? Aqui no estado do Piauí não iremos admitir nenhuma situação como essa. E por que no estado do Ceará, por que no Piauí e por que no estado do Goiás? É porque essa célula, a origem dela é do estado do Ceará e alguns indivíduos, até em razão dessas ações do Draco, eles já se desligaram de uma célula, de uma facção criminosa e começaram a se aproximar desses criminosos, né? Já tínhamos, inclusive, efetuado a prisão de alguns no ano passado lá no Judite Nunes e hoje nós deflagramos mais essa importante operação. Ao todo, 12 mandados de prisões e busca e apreensão, tanto Piauí, Ceará e também o estado de Goiás. É até importante a gente ressaltar e agradecer o apoio da Delegacia Regional de Picos, ali a delegada Elizabeth, que conduziu as ações lá na cidade de Itauá. Agradecer a CORE, a Polícia Civil do Estado, do Goiás, a Polícia Civil também e a CORE do Estado, do Ceará, e aqui também com o apoio da DENARC, do BOP, do BEP, outras unidades da Polícia Civil, uma ação muito integrada também com a própria inteligência. Então, é uma participação aqui de muita gente, muitas pessoas envolvidas nesse processo, até o próprio Poder Judiciário e Ministério Público, com esse objetivo, desarticular qualquer célula de facção criminosa que porventura queiram se instalar aqui no estado do Piauí. Nós estamos nos antecipando para que a gente não deixe essa célula crescer aqui no nosso estado. Delegado, a gente percebeu... Então tá aí o delegado falando, a nossa equipe, ó, chega mais uma equipe agora da Polícia Militar do estado do Piauí, tá aí, ó, o pessoal do BOP, que também está nessa missão com a Polícia Civil do estado do Piauí. Pois é, infelizmente é uma realidade atual dessas organizações criminosas. Muitas mulheres se iludem, né, a grande maioria das vezes, até em razão da entrada dos seus companheiros ou de familiares, terminam ingressando nessas organizações criminosas. Mas aqui no estado do Piauí, independentemente de sexo, de idade, de condição financeira, aqui nenhum criminoso que porventura queiram se vincular a alguma facção criminosa terá espaço aqui no nosso estado. Delegado, o delegado Samuel trouxe aqui um preso. Tem a ver com essa missão? Sim, a mesma operação. Nós contamos com apoio tanto da equipe conduzida pelo delegado, coordenada pelo delegado Samuel, a equipe do BOP, por exemplo, chegando aqui nesse... E esse aí que tá chegando aí, ó. Esse aí que tá chegando aí. De que estado é esse aí? Aqui do estado do Piauí, é outro, um dos investigados dessa operação. A gente sempre tem contado, Tony, Denis... e todos os telespectadores. Nós temos contado sempre com o apoio de várias unidades, tanto da Polícia Militar, como da Polícia Civil, Municipal. Sim, integra essa mesma célula. E aqui, novamente, uma ação coordenada pelo Draco, mas contamos com o apoio da Polícia Militar. É tanto que os colegas do BOP estão chegando, conduzindo um dos investigados, dos presos, nesse momento. A polícia conseguiu ir no núcleo dessa célula, né? No líder dessa célula. Com certeza. Nós já vimos monitorando essa célula desde o ano passado, 2023. Já tínhamos deflagrado uma operação, tínhamos prendido 3 ou 4 criminosos relacionados a essa célula, identificamos esse núcleo, iniciamos um trabalho aprofundado para tentar qualificar esses criminosos e hoje a gente está deflagrando uma operação de um porte maior com 12 mandados de prisão e busca e apreensão envolvendo 3 estados diferentes. Então tá aí o delegado Samuel falando com a nossa equipe aqui, falando com a imprensa. E nós vamos continuar por aqui, Três, porque a todo momento tá chegando preso aqui. E o delegado continua falando a respeito dessas prisões aqui no Draco. São homens de quase todo o Nordeste, Bahia, Ceará, Maranhão, Piauí. Homens perigosíssimos, homens de alta periculosidade. Essa aqui é a grande verdade. Espectadores. O trabalho que o Draco vem desenvolvendo, na verdade o trabalho desenvolvido pela segurança pública piauiense, é um trabalho de
profissionalismo, entendeu? A gente atua sempre com responsabilidade. Todos os endereços que foram alvo da operação de ontem foram endereços que tinham alguma relação, direta ou indireta, com a investigação. E esse profissional ele foi conduzido aqui para o Draco porque ele estava de posse de um celular roubado, um iPhone roubado. É por isso que ele foi conduzido aqui para o Draco, mesmo não tendo relação direta com o grupo que foi preso ontem, né? Mas todos os endereços, todos os endereços que foram alvo de busca e apreensão, eles tinham uma relação direta ou indireta. E o profissional foi conduzido para o Draco porque ele estava de posse de um aparelho celular iPhone, que era produto de roubo. Tá aí, portanto, o delegado Charles. Delegado, só para encerrar aqui o nosso ao vivo, a 3 está do outro lado. E aí é o seguinte, a Draco 98 e a 99? Pois é, Tony. A Draco 99 já está pronta e a 100 também nós já estamos bem adiantada. É tanto que ontem nós não numeramos a operação integrada, flagramos uma operação ontem. Nós estamos, por exemplo, na segunda semana do mês de março. Já são 4 operações deflagradas, coordenadas pelo Draco, só no decorrer dessas 2 semanas. Na terça-feira da semana passada, deflagramos uma importante operação de forma integrada com a diretoria de inteligência. Na quinta, outra grande operação de forma integrada com a Polícia Militar e também a inteligência. Ontem, outra importante operação e na manhã de hoje, mais uma ação. Isso demonstra realmente que as equipes do Draco, elas não param. Nós não temos nenhum momento de interrupção nas nossas atividades. Pelo contrário, nosso objetivo é combater essa criminalidade organizada. Foi para isso que o Draco foi instituído e é esse resultado que nós vamos apresentar para a sociedade piauiense. Então, se você integra qualquer facção criminosa, pode configurar o seu despertador. Ontem, nós fizemos a prisão de vários criminosos. Hoje, de pelo menos 12. E quem sabe se amanhã será a casa, a sua casa, que nós iremos visitar. Então, configure o seu despertador, porque os despertadores do Draco já estão configurados. Esse é o delegado Charles Pessoa. 3, volto contigo. Você tem muitas informações por aí. Volto por aqui. Estou satisfeito com a entrevista bombástica do delegado Charles Pessoa. Você, 3, comanda daí que eu fico por aqui. Nós também estamos satisfeitos. Black, obrigada pelas informações. Agradeço também ao delegado Charles Pessoa. Está aí. É a polícia destruindo mais uma célula de facção criminosa infiltrada no estado. Você percebeu? É uma união de forças, Piauí, Ceará, Goiás. As imagens estão aí para você. A polícia chega na casa desses faccionados, entra com tudo atrás de flagrante, de indícios que apontam aí o direcionamento de investigações. Inclusive, Draco 99 já pronta. É a polícia contra o crime organizado e incansável. É isso que a gente quer ver. Ninguém aguenta mais essa criminalidade. Ninguém aguenta mais ter pessoas sendo mortas à toa por conta do crime, por conta da violência. Não é verdade? Manda mensagem pra cá. O que você acha, hein? A polícia tem que entrar com tudo mesmo. Tem que ir com tudo. São prisões. Prisões e mais prisões, que é para combater as mortes violentas. São pessoas que têm as vidas aí tiradas, ceifadas, por conta desse crime enraizado em todo o Piauí, em todo o país. Não é à toa, né? União de forças. São células, segmentos espalhados por todo o país. E tem mais operação vindo, tem mais presos vindo. O Black, ele tem prioridade. Qualquer novidade, ele volta aqui dentro da nossa programação.